E para celebrar a data, o Centro de Tradições Nordestinas na Zona Norte de São Paulo organizou uma programação especial para todo o mês de outubro. O repórter Luiz Turati acompanha o evento. Boa tarde, Turati. Oi, Aldo. Boa tarde para você e para todo mundo que está ligado com a gente aqui no Jornal da Tarde. Pois é, o nordestino dura o mês inteiro. Eles prepararam uma programação que vai até o dia 27, repleta de muita cultura, música e gastronomia. Eu vou até pedir desculpa pela imagem que a gente vai mostrar agora. Poxa, bem na hora do almoço, mas dá uma olhada nessa mesa cheia de pratos típicos que eles montaram aqui pra gente. Eu queria que vocês pudessem sentir o cheiro dessa mesa. Infelizmente, a gente ainda não tem esse recurso. O Gabriel Cabral, que é assessor de comunicação aqui do CTN, tá esperando a gente. Gabriel, boa tarde. Eu queria saber o que o pessoal que vier até o CTN durante esse mês de outubro vai encontrar. Boa tarde, Luiz. Olha, durante esse período, o que não falta é programação cultural, viu? De sextas-feiras tem os shows pagos e de sábado e domingo tem as entradas gratuitas do CTN a partir das 11 horas da manhã. E nesse período as pessoas vão encontrar apreciação de quadrilha, oficina de xilogravura, sarau com repentistas, emboladores fazendo as melhores rimas com aquele gostinho de Nordeste que a gente ama. Então vai ter bastante coisa para a família inteira se divertir, do adulto à criança. Tá certo, Gabriel. Muito obrigado. Olha, hoje, dia do nordestino, a programação vai até às 4 horas da tarde, com muito forró e comidas típicas. E para acessar a programação completa é só entrar no site que está aparecendo aqui na tela. Deixo vocês agora com um versinho feito especialmente para a gente. Hoje é dia de celebrar, festejar e cantar, apresentando para o nosso povo a nossa cultura popular. Balanço da peneira, eu vou peneirar. Maravilha, obrigado, Turati, pelas informações.